Já abri na cidade de Praia um curso de bateria dedicado exclusivamente para mulheres. É uma iniciativa de baterista profissional Elda Gonçalves, que quer formar professoras de bateria para escolas público e privado de Cabo Verde. Noções básicas de bateria, leitura rítmica e solfejo. Estes são alguns conteúdos deste curso destinado exclusivamente às mulheres, desenhado pelo baterista Elda Gonçalves. A iniciativa é a continuidade de um projeto ambicioso iniciado em 2010 pelo baterista e que desta feita tem como missão quebrar estereótipos sobre a participação feminina na música. Então daí que tive essa pretensão de criar um curso exclusivamente para mulheres, que tem um objetivo really importante, que é formar mulheres para vencer professores de música, de bateria, dentro de rede pública de ensino e privado também. Para criar um público novo, com conhecimento de linguagem científica, no que tange a execução de instrumentos. Não está falando de bateria, para o que está falando de bateria, precisa falar na percussão, na generalidade. Porque se vem apenas na bateria, mas está com a linguagem, tudo que os instrumentos, que está permitindo melhorar grupos de batucar na Cabo Verde, particularmente na praia, e cria novos projetos de grupos de ritmo, que está trabalhando só com ritmo, que no futuramente pode usar na grandes eventos, tipos de encontros de futebol, já trazendo nova linguagem e melhor qualidade no capítulo de percussão. Instrumento musical muito versátil, a bateria é um conjunto de instrumentos de percussão que requer sintonia entre as mãos e os braços, as pernas com o tempo. O mentor do projeto aponta as vantagens do instrumento ser tocado por uma mulher. Ele tem aquela vantagem de dança, quer saber? Então ele tem aquele ritmo interior. Muito está no grupo de dança, está fazendo coreografia. Então, abusando dessa possibilidade forte que a mulher tem, é fácil transferir para a bateria ou para um outro instrumento, desde que esteja devidamente bem orientado. Então, se você tem tudo que as linguagens, desde a base, é te alertar a ideia, te despertar. Antes, por exemplo, na aula, uma aluna falou, professor, acho que na conversa que já não fala ali, está atrás de uma bateria, é melhor do que estar num ginásio, trabalha o corpo. Então, você pessoas, e você começa a perceber a importância depois para a saúde física do indivíduo próprio, está trabalhar o coração, está trabalhar a parte cognitiva, está trabalhar com números, com contagem, é um pouco de matemática, precisão de ritmo. Depois, a hora que você foi habituado a um plano de estudo, te ajuda a regularizar isso. Então, aí tem que os contributos ali e mais outros contributos importantes. Com duração de 6 meses, o curso tem uma programação online para facilitar a aprendizagem e igualmente por sessões presenciais nos diferentes pontos da capital. Aquela ideia de ter uma plataforma que trata exclusivamente desse projeto ali é muito bom. Então, essa envia gravações de coisas que você faz, não te acompanha todo esse desenvolvimento. Uma vez por semana, não encontra nas três centros, nas três polos que não cria. Um na Chedinha, um na Chara Grande, frente e trás, e um ali na Chara de Santo Antônio. Inclusive, nós estamos dentro de uma rede internacional de especialistas na vários instrumentos. Em Gassami só, tem um método que foi criado exclusivamente para Cabo Verde, para um baterista brasileiro. Não tem também bateristas no Portugal que fazem parte de conservatórios de música, que se apoia esse projeto. E aquela rede ali é uma obrigação para nós, primeiro. É uma obrigação para nós, depois, segundo Simão Flé, também é para não aproveitar melhor de tecnologia. Então, o conteúdo que nos trabalha é que as noções básicas de bateria, leitura rítmica, um pouco de solfejo. Nunca sabemos teoriza tanto, mas não sabe, mas nossa, aquela força de empirismo que não tem, às vezes, de dificultar um pouco nessa creia de ouvir música de forma científica. Mas tem necessidade de não avançar, põe o empirismo de lado um pouco, não avança por com esse instrumento tecnicamente. Quem sabe, um aluno de nós, por exemplo, se na sétima hora, na hora que vai para o 12º, e pode ser mais inspirado, inclusive, mas certo mesmo, não, opta para fazer um curso na área de música. Depois ele tem um emprego já garantido na futuro. Por isso, o baterista que iniciou a sua carreira musical no grupo Abel Jassi apela às escolas a abraçarem a iniciativa, pois da sua parte há todo o interesse em multiplicar o conhecimento, tendo em conta a disponibilidade da tecnologia de estar em vários espaços em simultâneo.